alegria, alegria todo dia, fazendo compra aqui no Especial, Especial com você e adoçando a sua vida. Nestlé, todos esses sabores aqui, com preço especial, essa barra, não é? 160 gramas, o preço antigo era R$ 4,94 e agora, para R$ 13,99. Dá para adoçar a vida e aí você encontra o Crunch, encontra o Duo, Soufflé também. Maravilha, né, Nestlé? Para combinar, uma Coca-Cola, garrafa PET 2 litros também, de R$ 4,94 por... Agora bota a música de quem vai economizar. É isso aí, meu amigo, R$ 13,99 também. Bacana para combinar com a Coca-Cola e com o chocolate. Olha aqui, ó. Leite Tirol. Volta para mim, que olha que caixinha bacana já com esse tipo de abertura para facilitar a sua vida. Garrafa de 1 litro. Tanto o leite integral quanto o fino, que é o leite desnatado. De R$ 1,99, olha o preço competitivo. De R$ 1,99 por R$ 1,79. É a sua boutique de compra aqui no Centro de Balneário Camboriú, especialinet.com.br, 3363-8100. Alegria, alegria!